a questãozinha sobre genética em relação a cruzamentos e as probabilidades. Muitas vezes a galera tem dificuldade como realizar o cruzamento para a primeira lei de Mendel, para a segunda lei de Mendel, mas hoje a gente vai focar na primeira lei de Mendel e a probabilidade envolvida, beleza? Para a gente começar essa brincadeira. Ô, produção, tem que esperar eu falar, roda essa vinheta. Ora, mãe, aí a vinheta saiu antes de eu falar. Pelo amor do Guarda de Israel. Olha pra cá, meu povo. Então, pra gente começar essa brincadeira aqui, vamos falar aqui como é que ocorre ou como é que se realizam os cruzamentos. Beleza? E a probabilidade envolvida. Lógico, as noções. Probabilidade. A noção de probabilidade, a gente já falou sobre isso, né? Tá em outro videozinho. Se você não viu ainda, vai lá na nossa playlist de genética e tem lá noções de probabilidade. Um videozinho que a gente tá fazendo dessa série aí de genética, beleza? Tranquilo? Então, pra gente começar essa brincadeira, é comum o cara chegar pra você e falar assim: ó, sei que. Vamos trabalhar aqui o cruzamento de ervilha. Beleza, não tem problema. Pode ser ervilha, cor do olho, o que seja. O importante é que você lembre de alguns conceitos. Olha lá. Primeira coisa que você tem que lembrar é a questão de ele ser homozigoto. Homo quer dizer o quê? Igual. Quer dizer então que ele vai formar zigotos iguais. E ele pode ser de dois tipos. Ele pode ser o homozigoto dominante. E o homozigoto o quê? Recessivo. Isso quer dizer que. Recessivo não, recessivo. Beleza? O dominante, então, quer dizer que o cara vai ser o quê? Azão, azão, por exemplo. Enquanto que aqui ele vai ser azinho, azinho. Beleza? É diferente do tal do heterozigoto. O prefixo hetero quer dizer o quê? Diferente. Então ele forma zigotos diferentes. Então esse cara aqui vai ser o quê? Azão, azinho. Beleza? Eu sempre gosto de fazer o seguinte: pera aí. Se o cara é azão, azão, qual gameta. Ué, por que apareceu isso? Vou. Se o cara é azão, azão, que gametas. Ih, agora que eu entendi. Caiu a tela aqui. Pera aí. Vai voltar. Volta. É ao vivo. Ao vivo. E minha cara tá ficando cortada agora que eu vi também. Mas você sabe que sou eu, né? Deixa eu ver aqui. Pronto, probleminha técnico solucionado, né? O pessoal da técnica veio aqui rapidamente ajeitar. Então vamos lá. E aproveita que eles já me disseram aqui, ó, tua cara tá ficando cortada. Volta um pouquinho mais para trás. Então tá aqui. Esse carinha aqui, dominante. Aí eu tava falando assim, eu gosto de montar os gametas que ele pode formar. Vamos pensar nesse cara aqui, azão, azão. Ele só vai poder formar um gameta o quê? Contendo azão, sim ou não? E o cara que é azinho, azinho, ele só vai poder montar um gameta o quê? Com azinho, foi ou não? Todo mundo pegou essa ideia? Fácil ou difícil? Que isso, efeitos especiais e tudo. Enquanto que o cara que é azão, azinho, ele pode formar gameta. Tanto contendo azão, quanto gameta contendo o quê? Azinho. Todo mundo entendeu a ideia? Foi ou não? Fácil ou difícil isso? Beleza? Então, quando a gente vai fazer o cruzamento, vai ser mais ou menos assim, ó. Tem duas formas de realizar esse cruzamento. Vamos supor que o cara, ele é um indivíduo heterozigoto, e o outro. Homozigoto recessivo. Foi? Eu gosto de fazer assim, ó. Pega esse cara aqui de uma forma distributiva, né? Como se fosse na matemática. Esse cara vai ser azão, azão. Aqui, ó. Opa, azão, azinho. Aqui, azão, azinho. Azinho, azinho.
e azinho, azinho, certo? Então, eu teria essas duas possibilidades para isso e essas duas aqui. Há quem goste também de fazer a tabelinha, o quadrozinho assim, ó. Ai, Bibi, eu prefiro esse, que parece um jogo da velha. Não tem problema. É só você pegar aqui, ó, e colocar os gametas que cada um pode formar. Esse cara pode formar que gametas? Ou ele forma gametazão, ou ele forma gametazinho, e o outro só forma gameta o quê? Azinho, azinho. Agora é só juntar. Junta aqui vai dar o quê? Azão, azinho, azão, azinho. E aqui? Azinho, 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 azinho. Beleza? Quando a gente fizer um cruzamento entre indivíduos heterozigotos, que é o que vai dar um pouquinho mais de trabalho, ó, azão, azinho, com outro azinho, azinho, azão, azinho. Só juntar, né? Ó, azão, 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 azinho, azão, azinho, azinho, azinho. Foi ou não? E aí, se a gente fosse fazer a tabelinha também, daria a mesma coisa, não tem problema. Você pode fazer da melhor forma que você achar aí. Tudo bem? Então, ó, mesmo esquema. Quais os gametas que cada um deles pode formar? Ou gametazão, ou gameta azinho. E o outro também. Aí é só juntar, né? Eu vou ter aqui, ó, azão, azão. Opa. Azão, azinho. Azão, azinho e azinho, azinho. Se a gente for pensar na probabilidade envolvida de cada um desses eventos, vamos pegar esse primeiro caso que a gente fez aqui. A probabilidade de eu ter um indivíduo azão, azinho é de quanto? Eu tenho duas possibilidades de um total de quantas? Quatro. Isso aqui é a mesma coisa que um meio. E aí a gente vai e multiplica por 100% para achar em porcentagem. Isso aqui vai dar quanto? 50%. E para ser azinho, azinho, eu vou ter o quê? 2 quartos também, né? Porque eu tenho duas possibilidades, ó, de 4, que é o total. Isso é a mesma coisa que um meio, que vezes 100% vai dar 50%. Fácil, né? Tranquilo? Agora, se a gente observar ali o outro, eu vou ter a possibilidade dele ser o quê? Azão, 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 azinho e azinho, azinho. Qual é a probabilidade dele ser azão, azão? Eu tenho uma de quatro possibilidades. Sim ou não? Vezes 100%, isso aqui vai dar 25%. Para ele ser azãozinho, 2 de 4 vezes 100%, isso aqui vai dar quanto? 50%. E aqui, 1 quarto de 100%, também 25%. Foi ou não? Fácil, né? Quando a gente usa cruzamento aí, facinho a probabilidade e multiplica por 100% para a gente achar aí as possibilidades em porcentagem. Beleza, meu povo? Tranquilo? Melzinho na chupeta? Maravilha! Por hoje é um K, é um B, é um osse. Acabou-se! Tamo junto e até a próxima. Valeu!